À direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Bem assim à esquerda. Bem assim à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Finalmente chegamos.